Enquanto a casa inteira dorme, o que eu tô fazendo? Fazendo um cafezinho. Acordei, ó. Agora é 15 para 6. Deixa eu virar aqui. 15 para 6. Eu acordei, era 5h10. Aí eu tive meu tempo com o Espírito Santo. Porque se eu não me fortalecer com ele, eu não sou ninguém. Então eu já me fortaleci com ele. Abri a porta aqui pro Goiabinho entrar. Agora eu vou fazer um cafezinho, vou ferver um leite. Que agora eu tô nessa vibe aí, ó. De tomar um cafezinho assim, no coador. Então eu já tô colocando água pra ferver. Já coloquei o pó de café. Aí eu gosto de colocar um pouco de água aqui daqui a pouco. Pra poder tirar qualquer gosto, né? Aqui de dentro. Pra deixar ela mais aquecida pra depois preparar. Pra poder já receber o cafezinho. Então eu sempre fervo água a mais pra poder colocar ali. Depois eu jogo fora a água. E aí sim eu faço cafezinho. Tô falando baixo porque tá todo mundo dormindo. Eu vou acordar daqui a pouco, né? O Enzinho pra ir pra escola. Olha a bagunça, gente. Olha aí. Eu ia pegar e arrumar ontem e eu não arrumei. Eu só lavei a louça. Era meia-noite, meia-noite alguma coisa, eu tava lavando louça. Aí já lavei, só ficou pra guardar. A gente foi no mercado ontem, cheguei tarde, fui fazer janta. Então é isso. Deixa eu acender aqui pra ficar mais clarinho. Vou terminar aqui de fazer, de ferver a água, fazer o cafezinho, daqui a pouco eu volto. Aí, gente, eu deixo a água aqui aquecer na garrafa, enquanto isso eu vou colocar o açúcar. Eu gosto de acordar cedo assim. Vocês pensam que é todo dia? Não é todo dia, não. Mas todo dia eu tenho que acordar cedo, de manhãzinha, né? 6h15, 6h20. E senão eu perco as contas aqui de açúcar. Então, é complicado esse horário assim, porque que nem... Só que é um secreto que eu tenho com Deus, né? Que agora eu tô compartilhando com vocês. Às vezes eu vou dormir meia-noite e eu tenho que acordar às vezes na madrugada pra cuidar da vizinha. E muitas das vezes é difícil, né? Levantar cedinho, cedo, 5 horas da manhã, 5h30 da manhã, pra ter esse secreto com ele. Mas é o único jeito que eu encontrei de me conectar com ele sem ninguém me interromper. Então eu levanto, venho, entrego meu dia, peço força, sabe? Vou pedindo saúde, tudo, e vou pedindo entendimento, porque senão a gente não consegue fazer nada na vida. Às vezes a gente quer as coisas com Deus, mas não vai buscar, então a gente precisa também ter, né, fazer essas atitudes para poder mostrar para Deus que a gente precisa dele. Então, por isso que eu levanto de madrugada, mesmo dormindo tarde, mesmo no dia seguinte tendo que acordar 6h10, 6h15, que nem era pra mim estar dormindo agora. Eu falei, vocês querem saber? Vocês querem saber? Você quer saber? Eu vou continuar e vou gravar o vídeo para as pessoas verem, né, como que é. Tem dia minha vida, na rotina, tudo, logo de manhã. Então eu falei, eu vou fazer isso, eu vou gravar. E tem umas que me pedem, e elas falam, o que é esse negócio de jejum que você sempre fala? O jejum eu entrego alguma coisa que eu gosto muito de fazer, de comer, não é necessariamente só, né, vou ficar sem comer, não. Até porque eu não aguento ficar sem comer, é duro. Eu só tiro alguma coisa que eu gosto e entrego no altar de Deus. E isso me faz um bem, gente. Agora eu vou passar aqui um cafezinho rapidão, porque eu tô meio gripada de novo.
pegar meu leitinho ali, mas tá tão gostoso. Enquanto isso vai esfriando. Vou acordar o povo. Olha, escuta. Alex. Alex. Meu Deus. Acorda, já deu a hora de levantar pra ir levar o Enzo. Bom dia, você está sendo gravado, sendo filmado. Olha a vizinha. É vlog. É vlog. Os dois dormem grudado. Levantou, o celular despertou. Agora eu vou chamar o Enzo. Bom dia. Olha, tá de cabelo cortado. Sério? Que chique. Nossa, E não foi a mamãe que cortou, né, amor? Quem foi que cortou? Foi o Brunão. O Bruno cortou o cabelo? Ele Só tá manja, hein? remelado ainda. Ele manja pra cortar cabelo, hein? Mas... Eu tô precisando também dar um trato no meu. Mas o meu não tem jeito, não. Bom dia. Gostoso. Ai, que gostoso, papinho fedorento. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. E aí, galera, só alegria, beleza pura? Isso mesmo, gente, tô iniciando mais um vídeo hoje. Agora sim, oficial, já apareci aí, mostrei um pouquinho da minha manhã pra vocês. Agora sim, já vamos iniciar esse vídeo, porque eu já, né, falei demais e não iniciei. Aí tô aqui fora, ai que bonitinho, tem um passarinho ali em cima. Ai, que fofinho. Olha quem acordou. Acordou. Olha quem acordou. Agora já acordou, né, filha? Agora consigo acordar, né? Tá colocando aí a tênis, colocando a meia. O tênis mais preferido eu prefiro. Não vai colocar o outro, que é só enfiar, aquele que não tem cadarço? Ei, meu amor. A vizinha acordou, vai tomar um tetezinho agora, vai mamar, né, meu filho? É, gordinho. Papai tá escovando o dente, porque daqui a pouco fecha o portão da escola, né, Enzo? Por isso que eu tô muito tranquila. É 10 para 7, fecha às 7 horas em ponto. Vai, coloca esse tênis logo. Colocando a meia, não tênis. É, a meia, coloca logo, coloca a meia, tênis logo. Já tô. Daqui a pouco seu pai sai do banheiro falando, vamos. Agora entupiu de vez do nariz, agora eu tô entupida, já agora ficar fanha. O negócio tá difícil aqui. Mas eu vou gravar mesmo assim. Agora o Enzo já foi pra escola, aí eu tô aqui assistindo um jornal. Então esse horário assim eu tiro pra ficar mais sossegada, sabe? E aí daqui a pouco eu vou, arrumo as camas, vou regar as plantinhas. Mas agora cedinho eu gosto de ficar de, sabe? Mais sossegada, mais de boa. Aí eu tô aqui brincando com o Davizinho, né, Davi? A cara dele olhando pro bichinho. Então é isso que eu faço. A minha parte da manhãzinha, bem cedinho. Não sou de já acordar e começar a fazer as coisas, não. A não ser que a casa esteja muito reviravolta. Aí eu pego e dou uma organizada. Mas de manhãzinha eu gosto de ficar assim, com o Davizinho quietinha, né? A linguinha dele. Ai, que coisa mais linda. Ai. Delícia da minha vida.
A vaca. Bom. Bom. A Estherzinha tá dormindo. Ela vai acordar em torno de umas 10h30, 11 horas da manhã. Esse horário deixa ela dormir, sabe? Eu nem acordo ela, porque se eu acordo ela também ela fica chororô. Às vezes ela levanta cedinho, ela vem pro sofá, pede o TT dela. Hoje ela pediu a hora que eu levantei, né, pra ter meu tempo com Deus. Era 5 horas da manhã, ela já pediu o TT dela. Aí eu fiz o TT dela, ela voltou a dormir. E aí, como agora, acredito eu que ela não vai acordar tão cedo. Tá de barriguinha cheia, então ela vai até umas 11 horas, 10h30, 11 horas. Mas quando ela não mama o TTzinho dela de madrugada, ela acaba pedindo, né? Ela vem antes, umas 8h30, 8 horas, às vezes até um pouco mais cedo. E aí ela vem, mama e volta a dormir aqui no sofá. Né, Davi? A gente continua aqui, ó, sentado vendo o jornal. Né? A cara dele de concentração. Tá atento às notícias, Davi? 7h30 da manhã, o que o marido tá fazendo? Chega até a engasgar. Eu fiz café. Que Era café, pra tomar rapaz? leite com café. Café é água com pó. Você não dá sustância, não. Olha lá. Ontem à noite a gente foi no mercado, igual eu falei pra vocês. Aí ele comprou atum, maionese, as coisas, e ele fez esse patezinho. Quem quer que a gente ensine esse patezinho como que faz, deixa aqui nos comentários. Gente, pensa numa vontade, pensa numa delícia. Acho que é porque eu tô ficando com vontade. Encheu na boca d'água, né? Tá. Olha, colocou azeitona, colocou cebola, mas eu não vou ficar falando o que colocou. A gente vai ver se grava um vídeo, né, amor? Delícia. Muito bom. Vocês deixem aqui no comentário se vocês querem. Gente, que delícia. Muito bom. Ainda tomou até uma roller. Já vai que vai, né? O jejum acabou hoje, foi que foi. Foi, caiu de boca na roller. Delícia. Gente, já vou encerrando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo mais assim, vamos dizer, mais rápido, né? Foi bem da minha parte da manhã. Eu iniciei esse vídeo gravando, era 5h45 da manhã. Hoje, ó, acordei cedinho, ó, a cara de acabado que eu tô. Cachorro filmando roncando, né? Tá bom. Era o Davi que tava roncando, não era eu não. Tava cheirando subacão, pai. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vlog da parte da manhãzinha. Eu ia continuar gravando, mas eu vou continuar gravando no próximo vídeo. Vai ter troco, viu? Vou filmar ela roncando também, que ela ronca também. Vou terminando por aqui. Eu vou continuar gravando pra vocês, mas aí vai ser um outro vídeo, tá? Já vou encerrar esse vídeo por aqui da nossa manhãzinha. Agora são 7h30 da manhã, ó. Então é isso. Tem alguma coisa a falar, amor? Vai ter troco ronco, Você viu? ficou velho, Fiquei velho. tá com 32 anos, tá ficando cheio de cabelo grisalho. Bastante. Tá bom, é importante ter saúde, né, amor? 32 anos, tá ficando velho, amor. Mentira, amor, tá não, menina. Tá com Vocês acham que é só um rostinho bonito, Tá com né? bafo Não? de bacalhau, é o atum, É o né? atum. Então é isso. Deixa o like, se inscreve no canal. Isso aí. Ativa o sininho para receber notificação, porque o YouTube não tá notificando mais os vídeos. O pessoal tá falando que não tá recebendo notificação dos vídeos, tem que ativar o sininho. Se inscreve e ativa o sininho. No canal Família Pirolo tem vídeo de segunda a sexta-feira. No canal Vlog tem de 2 a 3 vídeos por semana, mas vocês têm que entrar lá para saber que a gente não sabe o dia certo. É aleatório, dá uma na teia e posta lá, beleza? Isso mesmo, tchau, obrigado. Desliga aí, abençoado. A causa, amigo.